Nos primeiros dias de agosto de 1925, o bando de Virgulino Ferreira da Silva, o Lampião, fazia uma de suas muitas incursões pelo sertão pernambucano. Na valente terra nordestina, os cangaceiros foram surpreendidos por agentes do governo e começou um tiroteio. Um dos membros, Livino, foi atingido. O líder reagiu. No confronto, um soldado atirou em um cacto e a bala de escopeta fez com que um espinho fosse parar no olho direito de Lampião. Livino acabou morrendo. Lampião, levado à cidade de Triunfo, perto do campo de batalha, foi atendido por um médico que retirou o espinho, mas não conseguiu salvar o olho do cangaceiro. Resultado, ele ficou cego de um olho. O bom humor o impedia de esconder o problema e ele brincava dizendo: "Não adianta nada ter dois olhos, pois é preciso fechar um deles para atirar."